Ci vuole bere un poco di acqua qui. Buon dia a todos, los que están participando de esta nuestra primera videoconferencia, ¿no? Estamos en esa videoconferencia, que es nuestra primera de esta disciplina, ¿no? De este semestre 2021.2. Vamos a hablar un poco sobre funciones de varias variables, ¿ok? Esta aula va a ficar grabada y después les voy a pasar un link para que usted pueda bajar el vídeo y asistir si quiser en otro momento, ¿ok? ¿Alguien mudó a grade de transmissão? Gente, não é para mexer na grade de transmissão. Tem que deixar em grade aberta. Tá certo? Deixa em grade aberta. Não mexe em outra forma de grade. Porque em grade aberta aparece o quadro atrás e eu também. Tá certo? Então, vamos lá. Como disse para vocês, eu vou explicar as questões da lista, dos exercícios que eu deixei o gabarito. Então, se você tentou ler o gabarito e não entendeu, então a ideia é agora eu explicar para vocês para que fique mais claro, certo? Então, deixa eu abrir aqui a lista. Como é que é? Deixa eu ver. Por que que não? Ok, então, vamos lá. ¿Están bien, entonces? Vamos lá. Entonces, aquí, actividad 1. Ejemplos resolvidos. ¿Ok? Es lo que vamos a hacer. Entonces, la primera que está... Profesor, la cámara no está pegando el cuadro derecho, ¿no? ¿No está pegando qué? El cuadro derecho. ¿Qué usted está pasando el cuadro? ¿No da para llegar lo que estoy escribiendo? Pela metade. Você está olhando pelo celular ou pelo computador? O resto do povo está conseguindo enxergar o que estou escrevendo? Me falem aí no... Tem que desligar tua câmera. Edilene, tem que desligar tua câmera. Ou Eduarda, sei quem está aí assistindo. Eliene. Desliga tua câmera, Eliene.
Rapaz, tá difícil a situação aí, né? Eliene, desliga tua câmera, Eliene. Ela não falou nada disso aí. Aí ela... Câmera e o microfone. Porque senão fica tu aparecendo e não aparece o quadro, Eliene. Me escuta? Olá. Olá. Oi. Oi. Agora sim. Então, conseguem ver o que eu escrevi aqui no quadro? Olha, o que você comprou no quadro está pegando só a metade. Está aparecendo aqui no computador. Sim, mas me interessa saber se o que eu escrevi no quadro aparece. Sim, sim, está aparecendo mais pela metade. O que você escreveu. Esquisito, porque aqui no meu texto aparece todo. Na minha tela dá para ver e tem boa margem aqui. Tu tá com grade aberta? Vê se no modo de exibição diz grade aberta. Isso fica ao lado das bolinhas onde se vê as pessoas que estão participando. Ok, professor, melhorou aqui, melhorou. Agora estou vendo tudinho. Esse grade aberto tem que colocar, grade aberto. Sim, sim, foi grade aberto. Foi só uma questão de prática que eu não tinha. O meu está ótimo. Ok, então, vamos lá. Então, vamos começar a... Então, a ideia aqui é encontrar domínio, né? Encontrar domínio. Encontrar o domínio, certo? Da função f de x, y igual a raiz de 4 menos x quadrado menos 4y quadrado mais 1 sobre aí de 4 menos 4x quadrado menos y quadrado. Essa é a função que você quer encontrar o domínio, ok? Tem que desligar a câmera, isso. Ok, então, como se resolve essa questão? Desliga a câmera. Desliga a câmera. Eu vou falar para ele, porque ele vai achar melhor. Rapaz, tá difícil a situação aí. Aí, se ele falar, não, ou é a Eliene ou é a Eduarda, tem que desligar a câmera. E o áudio? Não aparece aí na tela se você deixa com a câmera ligada. Tá me ouvindo?
Olá. Pronto, agora sim. Muito bem, então, como que eu vou resolver essa questão? É, observa que aqui o problema, a ideia é que a função tem que estar bem definida, né? Então, aqui como é uma raiz quadrada, então, o importante é que o que está dentro da raiz seja positivo, né? Para que esteja bem definida a função, né? Então, o domínio da função vai ser todos os x, y, nr2, certo? Porque duas variáveis, né? Tais que 4 menos x quadrado menos 4 y quadrado é maior ou igual que zero, certo? E 4 menos x quadrado menos y quadrado é maior que zero. Observa que essa primeira raiz não tem fração nem nada, então você considera só maior ou igual que zero. Nessa segunda raiz, nessa segunda função, assim, essa segunda parcela da função, onde é uma fração e a raiz quadrada está no denominador, então o valor que está dentro da raiz não pode ser zero, porque quando é fração dividida por zero, não está definida. Portanto, aqui é só maior que zero. Ok? Maior que zero. Muito bem. Então, os pontos que estão no domínio tem que satisfazer a tua desigualdade simultaneamente. Essa que é a ideia. Então, para poder encontrar os pontos que satisfazem a tua desigualdade simultaneamente, vou estudar cada uma, certo? E depois juntar as duas, certo? Então, como que eu faço isso? Para poder saber que parte do gráfico corresponde a cada desigualdade, eu vou considerar a igualdade apenas. Isso vai me servir como um referencial à igualdade, ou seja, para a primeira desigualdade aqui. Vou fazer essa primeira. Ok? Então, para essa primeira aqui. Vou considerar a igualdade. Vou considerar igual a zero. Ok? Somente igual a zero. Então, agora vou ver que função ou que curva representa essa igualdade aqui. Então, para isso, posso observar aqui que o se passo para o outro lado da igualdade, vai ficar assim. X quadrado menos mais 4y quadrado igual a 4. Peguei esse 2 e passei para esse lado. E depois virei a equação, certo? Fica assim. Depois vou dividir por 4 aqui. E aí, professor? Não muda o sinal do 4, não? Não, porque passei para o outro lado o x e o y. E depois virei a equação. Entendeu? Ah, entendi. Então, aí, vou dividir por 4 agora. Ao dividir por 4, fica x quadrado dividido por 4, mais y quadrado, corta o 4 com 4, né? Igual a 1. Ok? Fica assim. Igual a 1. Isso aqui é uma elipse. Uma elipse.
certo? Onde o semi-eixo da elipse são a raiz de raiz quadrada do que está embaixo de cada variável. Como aqui é 4, então no x vai ser o semi-eixo 2, o raio 2. E aqui no y, como tem 1, a raiz quadrada de 1 é 1, então vai ser 1 o semi-eixo. Então, vou fazer o desenho dessa figura. Certo? Então, vale, para x vale 2. E no y vale 1. Ok? Agora, observa o seguinte. Observa que aqui é maior ou igual, certo? Na desigualdade original. Não tinha apenas igualdade. Era maior ou igual. Então, como é maior ou igual, eu vou fazer o traço dessa curva contínuo. Vou desenhar ele contínuo. É uma elipse. Ok, mais ou menos, certo? Passando pelo 1 e 2. Então, essa curva aqui, essa figura representa a primeira equação, que está relacionada com a primeira desigualdade. Vou fazer agora, estudar esta segunda desigualdade. A segunda. Também vou considerar a igualdade. Ou seja, 4 menos 4x quadrado menos y quadrado igual a zero. Também. Como fiz antes, vou passar o x e o y para esse lado e vou virar a equação, certo? Então ficaria assim. 4x quadrado mais y quadrado igual a 4. Parecido com esse anterior, mas não igual. Observa que na anterior, o quadro está acompanhando o y quadrado e aqui o quadro está acompanhando o x quadrado. Vou dividir por 4. Então vai ficar x quadrado mais y quadrado sobre 4 igual a 1. Já que 4 divide com 4 e 4 divide com 4 aqui na igualdade. Então isso aqui também é uma elipse. Só que esta vez a elipse tem 1 debaixo do x e 1 quadro debaixo do y. Então quer dizer que no semi-eixo em relação a x é 1 e o semi-eixo em relação a y é 2, que é a raiz de 4. Então agora aqui passa para 2. E pelo 1 é x. Então vou fazer o desenho. Agora, observa, vou fazer o desenho dessa função, só que neste caso, como aqui é apenas maior, certo? E não e maior igual, eu vou fazer, não vou fazer a linha contínua, vou fazer a linha descontínua, com traços, tracejada, né? Fazer assim. Como aparece nos livros. Pronto, dá para ver aí? Então, essa aqui é a figura que representa
essas duas desigualdades. Só que ainda não sei quais pontos dessa figura estão dentro do conjunto. Essas curvas representam a equação da primeira e da segunda desigualdade. Agora vou saber quais pontos do plano estão satisfazendo as duas ao mesmo tempo. Como tu vai fazer isso? Para poder saber qual é a região do plano que satisfaz as duas desigualdades simultaneamente, o que tenho que fazer é selecionar um ponto de cada região e ver se satisfaz ou não as desigualdades. Ou seja, aqui quantas regiões tenho? Olha aqui. Tenho uma região fora do plano, vamos dizer aqui, um ponto 3, 0, 3. Tem uma região aqui dentro, vamos dizer 0, 0. Tem outra região aqui, entre 1 e 2, 0, 1,5, vamos dizer. Aqui, 1,5. Porque fica entre 1 e 2, um aqui e dois em cima. Aqui temos menos 1,5. E aqui 1,5. Então tenho uma região fora, certo? Das duas curvas, em cada pedazinho e dentro de tudo. Tá certo? São 1, 2, 3, 4, 5 pontos. 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. 6 pontos. Vou verificar com cada ponto se satisfaz ou não essas duas desigualdades ao mesmo tempo. As duas simultaneamente. Se for verdadeiro, então, aquela região está no conjunto. Tá certo? Então, como que eu vou fazer isso? Vamos colocar aqui pontos de teste. Vou usar esses pontos de teste para verificar qual é a região que está dentro desse conjunto. Então, primeiro é o ponto 3,0. Esse ponto daqui. 3,0. X3, Y0 é que está sobre o eixo X, certo? Aí, então, vou colocar esse ponto nas duas desigualdades, aqui e aqui. O x vale 0 e o y, aliás, o x vale 3 e o y vale 0. E aí vou substituir na desigualdade. Então vai ficar 4 menos 3 ao quadrado, 9, menos 4 vezes 0, que é ao quadrado, é 0. Então quanto vale essa conta aqui? Essa conta dá 4 menos 9, né? Já que 4 vezes 0 é 0. 4 menos 9 menos 5, menor que 0. Não é isso? E aqui está seguindo que seja maior ou igual que 0. Então, esse ponto aqui não está na desigualdade. E professor? Oi. Você pode retornar aí e me explicar de onde veio esse 3 e o 0? Desliga a câmera, quem entrou agora? Entrou agora o Denei. Ô Denei, tem que desligar a tua câmera e o teu microfone, o Denei, porque senão atrapalha aqui a transmissão. Ainda está aparecendo a tua câmera.
Ok. Qual foi a pergunta? É, de onde veio esse 3 e o 0? E volta, repete novamente para mim. Veio desse ponto que eu escolhi aqui em cima. Não coloquei o ponto sobre o eixo X. Então, como está sobre o eixo X, o ponto que eu escolhi, fui eu que eu escolhi. Então, na coordenada X é 3. E como está sobre o eixo X, na coordenada Y é 0. Por isso que tomei o ponto 3, 0. Entendeu? Porque está sobre o eixo X. Aqui estamos representando os pontos do plano, né? Aqui no plano tem sempre duas coordenadas, certo? Uma para o eixo X e outra para o eixo Y. Ok? Então, já não preciso verificar com a outra desigualdade, porque já falhou com a primeira. Tá certo? Então, esse ponto já não serve mais. Porque falhou na primeira desigualdade. Vou verificar com os outros pontos agora. Agora esse 1,5 aqui. Certo? Certo? 1,5. Então vai ser o ponto em X é 1,5 e em Y ainda é 0 porque estou sobre o eixo X. Ok? Aí vou verificar com as duas desigualdades. Então vai ser 4. Vou na primeira desigualdade aqui nessa. X vale 1,5 e o Y vale 0 ainda. 4 menos 1,5 ao quadrado é a mesma coisa que dizer 1,5 vezes 1,5. Ou seja, 2,25. Ok? Que é 1,5 ao quadrado. Menos 4 vezes o que é o Y. Quanto vale essa conta? Isso vale 4 menos 2,25. E isso vai ser. Quanto que 4 menos 2,25 é 1,75. Maior que 0. Então, esse ponto satisfaz a primeira desigualdade. Aqui é verdadeiro. Tem que colocar falso melhor. Agora, vou pegar esse ponto e vou colocar na segunda desigualdade. Na de baixo. Aqui. Então, aqui agora fica 4 menos 4 vezes 2,25, que é o valor de X, menos 0 ao quadrado, que é 0. Então, quanto é? 4 vezes 2,25. Isso é 9. Então fica 4 menos 9. 4 menos 9 é menos 5. E menos 5 é menor que 0. E como quero que seja maior que 0 aqui, então isso aqui é falso para mim. Não me serve. Como? Esse ponto não satisfaz a segunda desigualdade, também esse ponto está fora. Essa região está fora do conjunto, não me serve.
Vou continuar fazendo com os outros pontos. Vou aqui acima. O microfone está aberto aí, então dá interferência aqui no áudio. Tem que desligar teu microfone aqui. Isso. Muito bem. Já fiz com 3 e com 1,5. Vou fazer agora com esse 1,5 aqui de cima. Agora é 0 e 1,5. Observa que aqui agora esse ponto aqui de cima, que é 1,5 também, ele é sobre o eixo Y. Como é sobre o eixo Y, a coordenada X é 0. Ok? Então vai ser o ponto 0 e 1,5, certo? Então aqui, vou novamente verificar nas duas desigualdades. Então vai ser 4 menos 0 ao quadrado, que é 0, que é o x, certo? Menos 4 vezes 1,5 ao quadrado, que é 2,25. Isso fica 4 menos 9, que é menos 5. Como é menor que 0, menos 5 menor que 0, e aqui necessito que seja maior que 0, então isso aqui para mim é falso, né? Não me serve. Então, esse ponto 1,5 está fora. Vou fazer por debaixo. Pegar o ponto agora, menos 1,5. E faço a conta de novo. Na primeira desigualdade, 4 menos 0 ao quadrado. Menos 4 vezes y ao quadrado, que é 2,25. Fica positivo, apesar de que aqui é menos 1,5, porque está ao quadrado, né? Como está ao quadrado, fica positivo. Então, isso é 4 menos 9, que é menos 4,25, né? Dá menos 9, que é menos 5, menor que 0. Também está fora. É falso. Então, isso significa que esses pontos que estão aqui fora não me servem, já que o 3 para 3 é falso. Esse pedacinho daqui está fora, já que para 1,50 é falso. Para esse pedacinho aqui está fora, que é falso. Para esse pedacinho de baixo, está fora porque é falso. Vou ver esse pedacinho daqui. Aqui agora volto sobre o eixo X. Então aqui é menos 1,5, 0. Certo? Dependendo se estou sobre o eixo X ou sobre o eixo Y, a outra coordenada sempre é 0, né? Fazer a conta aqui. Nessa primeira desigualdade, então é 4 menos 1,5 ao quadrado, 2,25. Menos 4 vezes 0, isso fica 4 menos 9, igual a menos 5, menor que 0. Ah, não, perdão, aqui está, estou fazendo mal, ó. Aqui não é 9. 4 menos 2, 25.
Assim. E esse vai ser 1,75. Aqui é verdadeiro. Porque é maior que zero, né? Aqui é maior que zero, não é isso? Eu vou fazer menorzinha, vai que caiba. Aqui vai ser então 4 menos 25. Que é 1,75. Maior que zero. Contrato verdadeiro. E agora com a outra desigualdade, aqui é a segunda. Aí é 4. 4 vezes 25. Porque agora aqui é x, é menos 1,5, certo? Menos 0, que é o y. Isso fica 4 menos 9, que é menos 5, menor que 0. Aqui é falso também. Então, até agora, todos os pontos que eu escolhi, deu falso. Vamos ver nessa região de dentro aqui agora, onde está o zero. Então, aqui... Vou apagar esse tipo aqui, cara. Aqui como é zero, zero, não é isso? Que é a origem. A origem. Então vai ser... Vai dar... Como é que é a desigualdade aqui? Vai ficar... 4 menos 0 ao quadrado que é zero... Menos 4 vezes 0. E isso fica 4, simplesmente. Maior que 0. Então, para a primeira desigualdade, é verdadeiro. Já que é positivo, maior que 0. E para a segunda desigualdade, fica 4 menos 4 vezes 0 menos 0. E dá 4 de novo, maior que 0. Também fica verdadeiro. Então, a única região de tudo isso que desenhei, que satisfaz as duas desigualdades simultaneamente, é essa parte de dentro. Certo? E aí, professor? Professor? Oi. Olha, eu lembro que eu aprendi que sempre quando mudava um número para o outro membro, mudava o sinal. Sim, colega, mas se você vira a equação depois, o que acontece? Ó, um exemplo. Pegou 4 e passou para depois da igualdade. Ali muda o sinal. Eu aprendi assim. Eu não peguei o 4 e passei para o outro lado. Eu peguei o menos 4x e o menos y e passei para o outro lado. Não, porque ali quando x e y é 0, 0... Observa aqui a conta. Vou fazer a conta aqui para ti. Observa aqui nesse lado. Ok. Vou fazer aqui, observa. Lo que te digo que estou fazendo é isso. Pega esse aqui. Certo? Agora eu vou passar esse aqui para cá. Certo? E agora isso aqui tu vira. Pronto. Entendeu? É o que eu faço. Primeiro eu pego o 4x e o y, passo para esse lado aqui. Está aqui. E agora essa equação tu vira ela toda. 4x fica para a esquerda e 4 fica para a direita.
Entendeu? É, eu poderia perguntar o zero, né? Mas tá. É, analise depois, com uma cuidado, veja. Quando eu vou passar aí o vídeo, aí você veja com cuidado como eu estou fazendo a conta. Ah, ok. Então tá. Então, o que me interessa é que você entenda como que apareceu essa linha aqui de dentro. Essa regiãozinha aí é a regiãozinha que eu estou buscando. Esse aqui é o domínio, esse pedazinho que está marcado aí. Que satisfaz a todas as igualdades ao mesmo tempo, tá certo? Vou fazer outro exemplo, a ver se fica melhor. A ver se entende um pouquinho mais. Ok. Vamos fazer o exemplo B. No exemplo B, diz f de x, y igual ao logaritmo natural de y quadrado menos x menos 1 menos o logaritmo natural de 1 mais x menos y quadrado. Essa questãozinha, se não me falha a memória, tem que fazer uma correção na segunda igualdade, que é o menos. Aqui é menos, tá? Eu digitei mais é o menos aí. Tá certo? Na lista da revisão que tem vocês no material que postei, tem um erro descrito aqui nessa segunda, em vez de ser mais e menos, tá? Ok. Então, agora, eu necessito saber para que pontos essa função está bem definida. Logaritmo natural de y quadrado menos x menos 1 menos o logaritmo natural de 1 menos x menos y quadrado. Então, o logaritmo natural está bem definido quando os valores que estão dentro do logaritmo são maiores que zero. Portanto, o domínio desta função tem que ser o xy em R2, tais que y quadrado menos x menos 1 tem que ser maior que zero, e simultaneamente 1 menos x menos y quadrado também tem que ser maior que zero. Observa que estas são duas desigualdades diferentes. Aqui diz y quadrado menos x menos 1 e aqui diz 1 menos x menos y quadrado. Né? São diferentes desigualdades. Então, todos os pontos do plano que satisfazerem essas duas desigualdades simultaneamente serão os pontos que estamos buscando como domínio. Então, novamente, vou fazer um desenho dessas duas curvas e depois fazer os pontos teste para saber qual é a região do plano que necessito. Que me serve. Então, neste caso, vamos trabalhar com a primeira desigualdade. Certo? Primeira desigualdade. Então, aqui é y quadrado menos x menos 1 igual a zero. Observa que aqui diz maior que zero, certo? Mas para poder saber que curva representa essa equação aí, eu estou supondo a igualdade, tá certo? Estou tomando a igualdade aqui. Então, vou passar tudo para o lado só, vou passar o x para cá. Então, vai ser x igual a y quadrado menos 1, né? Passei o x para o lado direito da equação e depois virei a equação. X igual a y quadrado menos 1. Ou, mesma coisa, dizer
x igual a y menos 1, y mais 1. Essa aqui é uma parábola, né? É uma parábola porque somente o y está quadrado, não o x. Certo? Parábola. Então, com uma tabelinha, vou ver os pontos que pertencem à parábola. Por exemplo, aqui. Quando x é zero, aqui y vale 1 ou menos 1. Está vendo aqui? Pode ser dois fatores. Quando x é zero, aqui y pode ser 1 ou pode ser menos 1. E quando y é zero, aqui de cima vemos que x, se y é zero, né, desaparece y, x vale menos 1. Tenho esses três pontos. Com esses três pontos dá para fazer mais ou menos a cara da parábola. X vale menos 1, y vale 1 ou menos 1. Então, vou fazer o desenho da parábola. Eu vou fazer o seguinte. Neste caso, como aqui é maior, não é maior ou igual, não posso considerar a curva em si. Como antes, vou fazer o desenho tracejado, no contínuo. Assim. Passando por x igual a menos 1 e 0. E para y, 1, 0 e menos 1, 0. Né? 0, 0, 1, 0, menos 1. Esses três pontos. Ok? Então, essa curva representa essa primeira desigualdade. Né? Está relacionada com a primeira desigualdade. Vejamos a segunda. A segunda desigualdade aqui. Então, para essa segunda aqui, fica 1 menos x menos y quadrado igual a zero. Então, vou passar o x novamente para esse lado de cá. Então, ficaria x igual a 1 menos y quadrado. Ao contrário de estar em cima, observa que aqui é y quadrado menos 1, aqui é 1 menos y quadrado. Também posso fatorar aqui, e aqui vai ser 1 menos y, 1 mais y. Estou usando a diferença de quadrados, né? E aqui também é uma parábola. Não é isso? Já que somente o y está ao quadrado. Como antes, vou fazer também uma tabelinha aqui. Para saber que pontos estão na curva. Quando x é zero, aqui é zero, né? Então ficaria y igual a 1 ou menos 1. Y vale, zero, vale 1 ou menos 1, né? Porque aqui é zero, então tem essas raízes dessa equação de segundo grau. Quando y é zero, aqui ele desaparece o y, fica x igual a 1. Então, desenhando esses pontos aqui na curva, fica assim.
certo? Esse desenho tem uma curva, essa aqui que é x igual a u menos y quadrado, e essa outra aqui que é, não, essa aqui é y quadrado menos 1, e essa aqui é x igual a u menos y quadrado. Tem uma curva aqui e outra curva aqui. Então, em quantas partes se dividiu o plano? Observa. Tenho a parte de cima, tenho a parte de baixo, tenho esse pedacinho aqui, da direita, da esquerda e no centro. Então, vou verificar com cada parte se está ou não no conjunto, como fizemos antes, usando pontos, pontos de teste. Pontos de teste. Então, vou usar aqui um, certo? Um menos um e zero, né, aqui. Vou usar o 2, menos 2 e o 0. Tá certo? 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5 regiões, certo? Então, vou começar aqui pelo ponto de fora. Vou começar por esse ponto aqui, o 2, que está sobre o eixo X. Então, eu conto 2, 0, porque está sobre o eixo X. Então, é 2 para X e 0 para Y. Vou pegar esse ponto, jogar dentro das duas equações desigualdades. Se for verdadeiro para ambas, então esse ponto está na região que estou buscando. Né? Então vai ser aqui. Para a primeira desigualdade, lá em cima, aqui, ó. O y vale 0, então ficaria 0 ao quadrado, que é 0, menos x, que é 2, menos 1. Isso fica 0 menos 3, dá menos 3, menor que 0. E eu necessito que seja maior que zero. Então, aqui é falso. Esse ponto não me serve. É falso que tenha na desigualdade. Para a segunda desigualdade, então, ficaria 1 menos 2, que é x, e menos 0, que é y, que é ao quadrado. Isso fica 1 menos 2, que é menos 1. Menor que zero também. Também é falso. Bom, bastava fazer com a primeira, né? Porque já era falso na primeira. Tudo bem. E professor? O foco da câmera. Como? O foco da câmera. Está um pouco embaçado. Ah, por aí não, sei, não tem como... Deixa eu ver aqui. Eu acerco com a mão aqui, a ver se melhora um pouco. Isso às vezes é coisa da própria do próprio internet. Sistema. Entendeu? Uh-huh. Não sei por que tem passado. Pode ser da própria internet. Continua. Não melhorou, né? Não. Melhorou, tá um pouco melhor. Tá um pouco melhor. Bom, eu acho que é a própria internet, é a transmissão. Então. Aí, melhorou. Observa, agora sim. Observa que aqui deu falso nas duas desigualdades. Então, quer dizer, o ponto 2, 0 não está na região. Vou fazer com o ponto lá de cima. Esse aqui de cima. Então, esse é o ponto. Como está sobre o eixo Y, é 0, 2.
certo? X é 0, Y é 2. Aí vou ver na desigualdade. Vou só fazer, substituir na primeira. Então ficaria Y é 2, então 2 ao quadrado 4, X é 0, então menos 0. E menos 1. 4 menos 1 é 3. Maior que 0. Então aqui me serve, verdadeiro. Vamos ver qual a outra desigualdade, porque tem que satisfazer as duas. As duas ao mesmo tempo. Então qual a outra aqui? Aqui é 1 menos x que é 0, menos y que é 4. 1 menos 4 menos 3, menor que 0. Aqui é falso. Então também esse ponto está fora, está por esse ponto, essa região de cima e a região de aqui. Vamos fazer com essa região desse lado agora. Com menos 2 sobre 2 é x. Então menos 2 é. Na primeira desigualdade aqui. Então ficaria 0 ao quadrado é 0. Menos por menos 2, certo? Que é menos x, né? E o x vale menos 2, então menos 2. E menos 1. Isso fica 2 menos 1, não é isso? Que menos com menos dá mais. E 2 menos 1 é 1. Então aqui dá verdadeiro. Porque aqui é maior que 0, né? Aqui é maior que 0. Portanto, verdadeiro. Vamos ver com a outra desigualdade, a segunda. Então aqui vai ser 1 menos menos 2 menos 0. Então aqui vai ser 1 mais 1 dá 2. Portanto, 3. 1 mais 3 é maior que 0. Aqui, então, é verdadeiro também. Agora, aqui, então, observa, esse ponto aqui, está já na região, né? Porque o menos 2 satisfaz, certo? O menos 2 satisfaz as duas desigualdades, né? Muito bem. Vamos continuar. Qual é esse debate agora aqui? Aqui vai ser 0 menos 2. Observa que esse ponto de baixo aqui está sobre o eixo Y. Então aqui vai ser o X é 0 e Y vale menos 2. Então aqui fica 4 menos 0 menos 1. 4 menos 1 dá 3. Maior que 0. Verdadeiro. E agora fica na segunda desigualdade 1 menos 0 e menos 4, né? Já que menos 2 ao quadrado é 4 positivo, mas como tem um menos na frente do Y, aqui, né? Tem um menos na frente, então fica menos 4. E 1 menos 4 é menos 3. Menor que 0. Então aqui é falso. Então, essa região de baixo não está. Até agora está só essa do menos 2 aqui. Vamos ver agora com o zero. O zero, zero. Tá? Então, com o zero, zero, como fica?
aqui, y é 0 e x é 0. Então ficaria 0, menos 0, menos 1. Isso é menos 1, menor que 0. Aqui é falso, então. Certo? É falso. Então, esse ponto 0 não está na região, está fora. Portanto, a região que está neste domínio é só esse pedacinho aqui, ó. Certo? Que fica nesse pedaço da parábola. Certo? A parábola vai abrindo aí. Correto? Aí você encontrou o domínio. Certo? É o que você tem que fazer. Você primeiro observa a função, se ela tem algum tipo de problema de definição, por exemplo, raiz quadrada, logaritmo natural, ou uma fração, certo? Aí, normalmente, quando tem raiz quadrada ou raiz do número par, de índice par, então, o valor que está dentro da raiz tem que ser maior ou igual que zero. Se uma fração, o denominador tem que ser diferente de zero. Se for logaritmo natural, então a função tem que ser maior que zero, que está dentro do logaritmo, né? Tem que ser maior que zero. E aí, então, você, em cima disso, que você vai encontrar a região dos pontos que satisfazem o domínio, né? Que o domínio está bem definido, certo? A função. Então, professor. Oi. É isso que eu queria perguntar mesmo. Sempre quando tem um logaritmo natural, ele é maior do que zero, né? O domínio da função? Sempre. Sempre, né? O logaritmo tem que ser maior que zero. Não se pode usar logaritmo para números negativos. Então, sempre quando for domínio da função tiver logaritmo natural, ele tem que ser maior do que zero. Nunca é igual. Não pode ser zero. Nem zero, nem negativo. Tá ok. Maior é estritamente que zero, ok? Ok. Obrigado. Muito bem. Agora, vejamos o segundo problema que aparece na lista, que é para você fazer um mapa de contorno, né? Mapa de contorno. A que se refere esse mapa de contorno? Isso se refere a você ter uma ideia de como que é mais ou menos a função, só que você olha no plano. Certo? No plano. Né? Esse que é o mapa de contorno. É como é o que aparece quando você olha para, por exemplo, os mapas que aparece o clima do tempo, que tem no jornal, né, aparece umas linhas, né, aparece umas linhas às vezes nos mapas. Então, essa linha está falando disso, de um mapa de contorno, né? Então, a ideia é a seguinte, por exemplo, vamos dizer assim, você tem aqui uma montanha, né, vamos dizer que tem um vulcão, né? Um vulcão assim, imagina. Tá certo? Esse é um vulcão. Se você olha o vulcão, ele é como uma montanha, né? Para cima, alto, né? Mas, a ideia é, o que acontece se eu faço cortes? Passo uma faca por aqui, por aqui, por aqui. O que é que eu vou ver? E o que eu observar quando faço o corte, vou projetar no plano. Então, o que é que eu vou ver? Vou ver primeiro essa circunferência aqui, vamos dizer. Essa boca, né? Depois, se faço um corte aqui, como é uma montanha, vou ver uma segunda tipo elipse, né? Vamos dizer assim. E aqui outra.
Certo? Essas curvas que estou vendo aqui no plano, aqui está no plano, estão a diferentes alturas aqui. Essa aqui é a que está mais baixa, está vendo aqui? Essa aqui corresponde a essa aqui. É a que está mais embaixo, por isso que é a maior, a mais grandona. Aqui seria número 2. Aqui número 3. E finalmente a menorzinha é número 4. Então está dizendo, para cada altura desse vulcão, você vê essa curva. Certo? Esse seria o que chama-se mapa de contorno. Entendeu? Então, esse agora é aquilo que você faz para a função que eu vou mostrar aqui. Então, a primeira função é f de x, y, segunda questão, né? Mapa de contorno. Aqui é a função f de x, y igual a raiz de 16 menos 16x quadrado mais y quadrado. E neste caso, você vai fazer o desenho em nos seguintes níveis. K igual a zero. K igual a zero. 1, 2, 3 e 4. Certo? Então, deixa eu ver um pouco de água aqui que está me falhando a garganta. Então, o que significa isso? Se esse casinho aqui, você vai colocar no lugar do F aqui, desse lado. E depois você vai observar que tipo de curva aparece quando você substitui o F de XY pelo valor de K. E depois essa curva que aparece, você vai desenhar. É o que tem que fazer. Então vamos ver aqui. Então no lugar do zero, vou colocar zero aqui. K igual a zero. Zero. Aqui então ficaria 16x quadrado mais y quadrado. Certo? Então, se eu levar ao quadrado aqui, vai embora a raiz, né? Então, fica 0 ao quadrado, que é 0, igual a 16x quadrado mais y quadrado. Como aqui está o quadrado, o x e o y, e isso vale 0, não pode haver outra solução, senão que tanto x seja com y igual a 0, 0. A única possibilidade para que esse número ao quadrado seja 0 é que o x seja 0 e o y seja 0. Ou seja, quando k vale 0, estou na origem, porque aqui é o 0, 0. Na origem. Para k igual a 1 agora. Coloca 1 aqui, igual a raiz de 16x quadrado mais y quadrado, né? No lugar do f, né? Coloquei o segundo valor que é 1. Eleva ao quadrado. E então aqui vai ser 1 igual a
1 ao quadrado é 1, né? 16, x ao quadrado mais y ao quadrado. Isso aqui é parecido com uma circunferência, mas não é circunferência, porque tem esse 16 aqui. Certo? Então, como não é circunferência, é mais parecido, porque é mais parecido com circunferência, é uma elipse. E o que acontece aí? Porque tem um 16. Né? Essa equação, essa igualdade aqui, você pode reescrever assim, ó. Vou reescrevê-la só. Assim como sendo 1 igual a x quadrado sobre 1 dividido por 16, mais y quadrado. Por que isso? Porque aqui é fração sobre fração, conserva a primeira e multiplica pela segunda invertida, por isso que fica igual a 16x quadrado, exatamente como assim. Essa aqui é uma elipse. Elipse. Neste caso, sobre x, tem 1 sobre 16. A raiz de 1 sobre 16 é 1 quarto, né? Porque raiz de 1 é 1. E raiz de 16 é 4. Aqui fica 1 quarto. E sobre y é 1. Né? Então, já vou desenhando um mapa de contorno aqui. Diz, para k igual a 0, é a origem, 0, 0. Está vendo aí? Já fiz a origem. O 0, 0. Para k igual a 1, vai ser uma elipse. Uma elipse. Que em y passa por 1, aqui por 1, como aqui, o i menos 1, e em x passa em 1 quarto. Então aqui é a metade do meio, como aqui, metade do meio é 1 quarto. Então aqui o meio, 1 quarto. Então aqui, uma elipse. Passando por 1 quarto. Isso quando k vale 1. Quando k vale 0 é 0. Quando k vale 1 fica esse elipse. Para k igual a 2. Então aqui 2 agora. K valendo 2. Então aqui ficaria 2. Professor, professor, professor. Hã? Ei. É, você poderia me explicar passo a passo ali onde está o x ao quadrado dividido por 1,16? É porque eu digo, aqui eu escrevi, eu coloco assim, fração sobre fração, conserva a primeira, multiplica pela segunda invertida, aqui não é a segunda, não é essa? Quando tu inverte, fica para cima o 16, por isso que fica aqui em cima. Eu não tô conseguindo entender aí, ó. É isso. Fração sobre fração. Sim. Conserva a primeira e multiplica pela segunda invertida. Assim. Se aqui é AB e aqui é CD, então conserva a primeira, a B fica igual, tá certo? E a de baixo tu vira. Mas aí, o que levou a esse processo? É porque aqui eu queria representar, colocar esse 16 para baixo, de alguma maneira. Para que tivesse carga de elipse. Ah, para ficar um elipse, né? É, então, por isso, como eu queria reescrever, sem mudar a expressão, só escrever diferente, mas sendo a mesma equação. Por isso que eu usei a técnica esta de colocar o 16 para baixo. Só que como que vai para baixo? Vai assim dessa forma, 1 sobre.
Entendeu? Porque aí tu vai usar isso que eu estou dizendo aqui. Pressão sobre pressão, pode ser a primeira, você tem que fazer uma invertida, que te dá de cima. Entendeu? Entendi, então, entendi. Esse DCC para baixo, eu estou deixando o X ao quadrado normal, e esse DCC passa como 1 sobre DCC. Passa dividindo, né? Entendeu? Aí então, conserva a primeira, multiplica pela segunda invertida, aí fica isso que está em cima aqui. Esse é um truquezinho. Entendeu? Tá ok, tá ok, tá ok. Eu vou escrever, por exemplo, eu quero escrever 1. Como tu escreveu? Por exemplo, vai ser 2 sobre 2. Entendeu? Porque 1 é igual a 2 sobre 2. Ou igual a 4 elevado a 0. Entendeu? São truques. Tu usa, às vezes, matematicamente para tu entender melhor as coisas. Ou escrever de uma forma diferente, simplesmente. Entendeu? Ok. Entendi. Então, agora, voltando à conta original, vou considerar K igual a 2. Se K é 2, na função F aqui, vou substituir por 2. Então, fica 2 aqui, certo? Igual a essa raiz quadrada. Raiz quadrada de 16, x quadrado mais y quadrado, assim. Agora eu vou eliminar a raiz, para isso eu levo ao quadrado. Então, o que fica? 4 igual a 16x quadrado mais y quadrado. A raiz foi embora, né? Já que fica ao quadrado. E agora, vou dividir por 4, para que tenha cara de elipse. Vou dividir por 4. Então, 4 dividido por 4 dá 1. Professor, professor. Oi? É, dividir por 4 é a mesma coisa que fatorar por 4, né? Vai fatorar? Não. Não? Não. É diferente fatorar que dividir. Quando você fatora, você coloca o 4 na evidência. E aqui estou dividindo. Então, estou pegando cada elemento da equação e dividindo por 4. 4 dividido por 4 é 1. 16 dividido por 4 é 4. 4x quadrado, certo? Mais y dividido por 4 dá y sobre 4. Ah, entendi, entendi. Entendi, entendi. Fatorar é uma coisa, dividir é outra. Então, aqui. Novamente, tem um 4 aqui multiplicando x quadrado. Vou passar ele para baixo, igual como ficou 16. Então, como ficaria aqui? O foco da câmera. 1 igual a... Aqui, está vendo aqui? 4x quadrado. Vai ser agora. X quadrado sobre 1 quarto. Já que está multiplicando 4x quadrado. Mais y quadrado sobre 4. O foco da câmera. Aí é coisa da transmissão. Tem que esperar que melhore. Como aconteceu antes. Ele tem que se equilibrar sozinho. Essa é coisa da transmissão. Vai e volta. Espero que melhore já. Bom, já estamos esperando que melhore, vou continuar a conta aqui. Então aqui, daqui de baixo, 1 igual a 4x quadrado. Esse 4x quadrado, transformei em x quadrado sobre 1 quarto. Como fica com 16 anos? Mais y quadrado sobre 4, que está aqui. Então essa aqui é uma elipse de novo, né? Agora melhorou, tá vendo? Melhorou. Uma elipse. Certo? Uma elipse que está dizendo aqui. No x quadrado é 1 meio. A raiz de 1 quarto, né? 1 meio. E sobre y quadrado é 2. Já que aqui é 4.
né? Então aqui, 2. E um quarto para X. Um meio, né? Um meio para X. Um meio aqui nesse. Então é 2 e um meio. Aqui. Um meio. E aqui é 2. Esse aqui é quando o cavaleiro colocando em grosseiras palavras, colocando em grosseiras palavras, é bom. Já já. Quando o cavaleiro 3, quando o cavaleiro 3, o que acontece? Colocando a mão, a ver se estabiliza um pouco a imagem. Aí melhora a transmissão. O foco. Melhora o foco. Se melhorou o foco. Não tá entendendo. Vamos continuar. Quando o cavalo é 3, aí então ficaria 3 igual a raiz de 16x quadrado mais y quadrado. Ele é ao quadrado para tirar a raiz. Então, aqui fica 9, que é 3 ao quadrado, igual a 16x quadrado mais y quadrado. Então, agora aqui vou dividir por 9. Para deixar um aqui, certo? Então, 9 dividido por 9 dá 1. 16x quadrado dividido por 9, né? Já não tem como simplificar, mais y quadrado sobre 9. Novamente, eu vou pegar esse 16 e passar para baixo, para deixar o x sozinho, então ficaria 1 igual a x quadrado dividido por 9 sobre 16, certo? Mais y quadrado sobre 9. Então, uma elipse. Elipse. Sendo que no X passa em 3 quartos, né? Porque a raiz de 9 é 3, a raiz de 16 é 4, 3 quartos. E no Y é 3. Vou ter que corrigir esse desenho, vou dar ele mais para baixo. Porque eu não creio que caiba aí. Vou colocar esse pedazinho aqui. 1 igual a x quadrado sobre 1 quarto mais y quadrado sobre 4. Está ruim essa imagem, né? Vou corrigir o gráfico enquanto você estabiliza aí a imagem. Essa curva que está aqui vai ser para baixo aqui para poder apagar aqui. Faça esse desenho aqui. Então, a origem, aqui é 1, aqui é 1, 2, 3 e 4, 1,
Estou tentando ajeitar um pouco o gráfico, certo? Então, aqui o meio. E depois um quarto. Então, primeiro irá 0, 0. Depois irá um quarto e um. Um e um quarto, aqui. Certo? Depois será 2 e 1/2. Certo? E aqui agora é 3/4, né? 3/4 aqui. 3/4 e 3. Certo? Tá melhorando. Agora melhorou a... Certo? Então aqui passa por aqui 1, né? Um, dois e três, certo? Então, quando o cal vale 0, é a origem. Quando o cal vale 1, é esse primeiro elipse, essa primeira elipse que passa por 1/4 aqui e por 1 aqui. 1/4 no X, 1 no Y. Depois, quando o K vale 2, é uma elipse que passa por 1/2 em X e 2 em Y, né? 1/4 aqui e 2 aqui, certo? Aqui 1/4, portanto 1/2 sobre X, e aqui é 4, portanto 2 sobre Y, que é a raiz disso, né? Quando o K vale 3, obtive esse aqui, né? X quadrado sobre 9 sobre 16, né? Fiz aqui ficou um 9 e aqui tinha um 16, então fiz novamente o truque de passar o 16 para baixo. Só que como tinha 9 aqui, ficou 9 sobre 16. Ou seja, 3/4, que é a raiz de 9 é 3, e a raiz de 16 é 4. Portanto, passa pelo 3/4 e passa pelo 3, já que sobre Y quadrado é 9. E a última equação vou fazer desse lado aqui. Acho que cabe. Desse lado aqui. Quando o K vale 4, então ficaria 4 igual a raiz de 16 x quadrado mais y quadrado. Certo? Elevo ao quadrado. Então aqui vai ser 16 y quadrado. 16 x quadrado mais y quadrado. Vou dividir por 16 para que ele fique 1 aqui. 16 dividido por 16 dá 1 igual a. 16 dividido por 16 dá 1 também, x quadrado sobre 1, mais y quadrado sobre 16. Então, o elipse, aqui está dizendo, é um elipse, certo? Só que no x passa por 1 e em y passa por 4, né? 4 aqui, então aqui 1. Entendeu? Esse aqui é o mapa de contorno, certo? Aqui então está meio apertado, mas aqui é 1/2, aliás, 1/4, 1/2,
3, 4 e 1, certo? E na outra parte é 1, 2, 3 e 4, certo? Então, essas são os mapas de contorno que correspondem. A origem, 0, 0, é quando o cavalo é 0. Quando o cavalo é 1, passa por esse elipse entre 1 e 1 quarto. Quando o cavalo é 2, nesse elipse entre 2 e 1 meio. Quando o cavalo é 3, esse elipse entre 3 e 3 quartos. E quando o cavalo é 4, entre 4 e 1, certo? Esse é o mapa de contorno que você tem que fazer. Tá certo? Bom, vou avançar um pouquinho agora, tá certo a questão? Vamos passar de mapa de contorno para funções usando limite. Vamos usar limite, vamos passar para limite agora. Questão 3. Questão 3. Certo o limite. Calcula o limite. Definição do limite, certo? Então, por essa definição do limite, você tem que buscar por provar um certo limite aqui. Então, como é a definição do limite? Diz assim. Para todo epsilon maior que zero, existe um delta maior que zero, tal que zero é menor que x menos a, que é menor que delta, então f de x menos l, f de x y, né? Perdão, aqui estou colocando a outra definição, que é para uma variável. F de xy menos L é menor que epsilon, sempre que zero seja menor que a raiz quadrada de x menos a quadrado mais y menos b ao quadrado menor que delta. Essa é a definição que você tem que usar. Ok? Então, o primeiro limite e pedi para provar. É o seguinte. Provar que o limite. Isso aqui, né? É o limite. Quando xy tende a b, certo? Da função f de xy, e esse limite é igual a L. Certo? Então, essa é a definição desse limite. Então, aqui está vendo que eu provar que o limite de 4x menos 6y vale 6. Quando xy tende a 3, 1. Ou seja, o x se aproxima de 3, o y se aproxima de 1, para essa função. Se tu colocar direto aqui, 3 vezes 4, 12.
meno 6, 12 meno 6 dà 6, né? Che è esattamente quello che sta filmando qui. Então vamos passar agora a adaptar essa definição para esse problema. Então esse aqui é o f de x e y, esse aqui é o l, e aqui está o ab. Tá certo? Vou colocar essa definição para esse problema. Deixa eu tirar aqui. Então, como ficaria aqui? Para todo epsilon, existe um delta maior que zero, está o quê? O módulo de 4x menos 6, menos 6y, menos n que 6, é menor que epsilon, sempre que... Sempre que zero é menor que a raiz quadrada de x menos 3, que é o valor que está aqui no limite, ao quadrado, mais y menos 1 ao quadrado, seja menor que delta. Isso que temos que provar. Agora, isso aqui é o que temos que chegar a comprovar, a tese. Tese. E que é o que temos como informação? A hipótese. Hipótese. Então, da hipótese, vamos considerar uma certa informação aqui. Dessa hipótese aqui. Que informação você pode ter da hipótese aqui? Você pode considerar primeiro o seguinte. Já que aqui é x menos 3, observa que o módulo de x menos 3, esse módulo, por definição, ou por uma propriedade que tem da raiz quadrada, é a mesma coisa que dizer que é a raiz quadrada de x menos 3 ao quadrado, né? Já que tem uma propriedade, o módulo tem essa propriedade. O módulo de x é igual à raiz quadrada de x quadrado. Entendeu? Então, para x menos 3, ele tem essa propriedade, que a raiz quadrada de x menos 3 ao quadrado é o módulo de x menos 3. Só que, como a função raiz quadrada é crescente, a raiz quadrada é crescente, uma função crescente, então, se aumentar alguma coisinha aqui, a função cresce. Ou seja, aqui é menor ou igual que x menos 3 ao quadrado mais y menos 1 ao quadrado. Aumentei alguma coisinha aqui positiva. Portanto, esse valor é maior que esse. Entendeu? Por que fiz isso? Porque essa parte aqui tem a ver com delta. É menor que delta. Então, se eu juntar esse começo com o último, é o que eu tenho como informação. Que o módulo de x menos 3 é menor que delta. Essa é uma informação que tenho como hipótese. Que o x menos 3 é módulo é menor que delta. Isso que eu vou usar. Porém, se eu tenho para x, também tenho para y.
Ou seja, o módulo de y foi menos 1, que é igual à raiz de y menos 1 ao quadrado em raiz quadrada, usando a mesma propriedade de módulo, só que para y agora. Isso vai ser menor ou igual a pi pequeno. Vou aumentar essa raiz pouquinho. Vou colocar x menos 3 ao quadrado aqui. Por quê? Porque a mesma raiz que está em cima é menor que a delta. Exatamente por isso. E agora pega esse módulo com a última que é o delta, que eu tenho como informação que y menos 1 ao módulo é menor que delta. Então, essas são as hipóteses. Essas são as hipóteses. As hipóteses dessa informação que tenho aqui, que diz que a raiz quadrada é menor que delta, eu tenho que o módulo de x menos 3 é menor que delta e que o módulo de y menos 1 é menor que delta também. Essas são as duas coisas que eu vou usar como hipóteses, como informação para provar que o 4x menos 6y menos 6 é menor que epsilon, que está aqui, né? Então, essas são minhas informações. Agora, aquilo que diz aqui a definição, diz para todo epsilon. Como é para todo epsilon, tem que valer para qualquer um. Então, vou dizer assim. Consideremos um epsilon qualquer. Certo? Então vamos dizer assim. Dado epsilon maior que zero, ou seja, estou supondo que tenho um epsilon qualquer. Considere um epsilon. Então, para esse epsilon, tem essa conta que tem a ver com epsilon. Então, vou começar por ela. 4x menos 6y menos 6 é módulo. E aqui, vou tentar fazer aparecer, de alguma maneira, o x menos 3 e o y menos 1. Para poder fazer aparecer delta. E com delta faço aparecer o epsilon que quero. Esse aqui é a ideia. Então vou começar a trabalhar essa expressão que tem aqui. O 4x menos 6y menos 6. Então a primeira coisa que eu posso fazer dentro do módulo é tirar o parênteses, já que não interfere. Então eu teria 4x menos 6y menos 6. Certo? E de alguma maneira aqui, fazer aparecer o x menos 3 e o y menos 1. Então, observa aqui o seguinte. Para eu ter x menos 3, aqui dessa conta, como aqui está multiplicando por 4, 4 vezes 3 é 12, né? Então, é como se necessitasse do menos 12. Menos 12. Só que aqui tenho menos 6. Então, vou somar menos 6 para ter menos 12. Só que eu não posso somar menos 6 assim, chegar e somar, porque vai mudar a coisa. Então, eu vou somar 0. Nessa continha aqui. Vou somar 0. Só que, como que eu vou escrever 0? Vou escrever como 6 menos 6. Ou seja, assim, ó. 4x menos 6y menos 6. E agora, mais 6 menos 6. Entendeu? C mais 6 menos 6 é 0.
Então, não mudou a conta, porque estou somando zero. Só que agora, o que, que eu vou fazer? Vou juntar esse menos 6 com esse menos 6. Vai dar menos 12. E vou passar para o x, e vou juntar com x. Então, ficaria 4x menos 12, menos 6y, que está aqui ainda, e me sobrou mais 6. Porque aqui tinha mais 6 e menos 6. O menos 6 juntei com o outro menos 6 e ficou menos 12. Né? Aqui menos 12. E o outro C que está aqui ficou sozinho, você que é positivo, ficou com Y. Agora observa qual foi a graça dessa conta. Se eu fatoro por 4 aqui, nas primeiras duas parcelas, e se eu fatoro por 6 na segunda, o que acontece? Ficaria 4 fator de x menos 3. Estou fatorando por 4 aqui nas duas primeiras. Menos 6 fator de y menos 1. Nas duas segundas. Entendeu? Na dua primeira fatorei por 4 e na dua segunda fatorei por menos 6, que é o que está aqui acompanhando isso. Como é menos 6, e aqui é mais 6, então por isso que ficou menos 1. O 6 foi para fora e o jogo de sinal, né? Menos por menos a mais, para que fique como era originalmente, né? E agora, apareceu um x menos 3, e apareceu um y mais 1, certo? Vou usar uma propriedade aqui, que é bastante importante para o valor absoluto, que chama-se desigualdade triangular. Desigualdade triangular. Então, o que é o que diz essa desigualdade triangular? Diz assim, quando eu tenho módulo de A mais B, certo? Esse é o menor ou igual que o módulo de A mais o módulo de B. Ok? Módulo de A mais B é menor ou igual que o módulo de A mais o módulo de B. Essa desigualdade triangular vou aplicar aqui. Só que observa que aqui tem menos. E aqui mais. Então esse menos vou deixar acompanhando 6, certo? Assim, dessa maneira aqui. Menor ou igual, estou aplicando a desigualdade triangular aqui. Módulo de 4x menos 3 mais módulo de menos 6, y menos 1. Entendeu? Como se essa fosse a parcela A e esse fosse o B, incluindo o sinal. Certo? A mais B. Então, ficou módulo de A mais módulo de B. E aqui agora eu vou separar, usando a propriedade do valor absoluto, que é a propriedade do produto, que diz que módulo de A vezes B é igual ao módulo de A vezes módulo de B. O módulo do produto é o produto dos módulos, né? É o que diz a propriedade. Certo? Então, aqui separando, ficaria módulo de 4, que é 4, vezes o módulo de x menos 3, mais módulo de menos 6, que é 6, vezes o módulo de y menos 1. Módulo de 4, que é 4, módulo de x menos 3, mais módulo de menos 6, que é 6, vezes o módulo de y menos 1. E agora vamos usar a hipótese. Está vendo aqui?
Aqui tem o módulo do x-3, que está aqui em cima. E temos o módulo do y-1, que é o que está aqui em cima. Está vendo aqui? Então, vou substituir. No lugar do y-3, do x-3, vou colocar o delta. Então, como aqui é maior, delta é maior que x-3, aqui ficou maior. Mais 6, e aqui no lugar do y, vou colocar delta de novo. Certo? Então, ficaria 4 delta mais 6 delta, ou seja, 10 deltas. 10 deltas. Ok? Então, para que apareça epsilon, basta considerar consideremos delta igual a epsilon sobre 10, ou seja, o número que está multiplicando delta vezes, decir, epsilon sobre o número que está multiplicando delta. Pronto. Esse que é o delta que necessito para esse dado é epsilon maior que zero, né? Aqui, considerei no começo um delta maior que zero, certo? Comecei a manipular a expressão aqui, tá vendo? Tirei um parêntese, somei zero como sendo 6 menos 6, juntei esses dois 6 negativos, ficou menos 12, para poder fatorar por 4 e ficar x menos 3, e o y ficou 6 menos 6, y menos 1. Apliquei a desigualdade angular. Apliquei a propriedade do produto, do módulo do produto. E aí aparece x menos 3 é módulo, y menos 1 é módulo. Substitui x menos 3 e o y menos 1 por delta. Soma 4 delta com 6 delta dá 10 delta. Então, delta que serve é epsilon sobre 10. Corta 10 com 10 e fica só epsilon, que é o que eu quero aqui. Entendeu? Essa é a maneira de você usar a definição. Vou fazer outra conta dessas. Eu sei que essa não é muito fácil de pegar no começo. E vamos fazer uma continha dessa então. Agora outra. Outro exemplo desses. Letra B. Essa conta que estamos fazendo aqui, essa aula está sendo gravada, né? Então depois vou liberar um link para vocês no grupo, para que você possa baixar essa, ou possa assistir essa aula aí no YouTube. Certo? Eu sempre vou colocar esses vídeos no YouTube e aí você pode assistir, ok? Para qualquer dúvida aí que você tenha, possa rever as contas que fizemos com mais tranquilidade. Então, pessoal, bem. Na letra B, vou considerar agora o limite quando xy tende a 4, 3 de x quadrado menos y quadrado. E isso diz que vale 7. Bom, se você substitui direto aqui, 4 ao quadrado é 16 e 3 ao quadrado é 9. 16 menos 9 é 7. Né? Então está certo sim. Vou adaptar a definição a essa conta aqui então. F de xy é x quadrado menos y quadrado. L vale 7 e o AB é 4, 3. Então ficaria assim. Deixa eu apagar aqui.
Beber un poco de agua. Então, ficaria assim. Para todo épsilon maior que zero, existe um delta maior que zero, tal que F aqui é x quadrado menos y quadrado menos L, que é 7, é menor que epsilon, sempre que zero é menor que a raiz quadrada de x menos 4, que é o valor que está aqui no limite, ao quadrado, mais y menos 3 ao quadrado, menor que delta. Novamente, teses, hipóteses. Ok? Que podemos considerar aqui da hipótese? Certo? Então, essa afirmação que eu tive antes, vou fazer desse lado de cá. Primeiro, que módulo de x menos 4 é igual à raiz quadrada de x menos 4 ao quadrado. Propriedade de módulo. Certo? E essa, por sua vez, essa raiz quadrada é menor ou igual que a raiz quadrada de x menos 4 ao quadrado mais y menos 3 ao quadrado. Vou usar, claro, a informação do limite, né? Aqui. E essa, por sua vez, é menor que delta. Portanto, eu sei que o módulo de x menos 4 é menor que delta. Mesma coisa para y menos 3, ou seja, y menos 3 é igual à raiz de y menos 3 ao quadrado, que é menor ou igual que a raiz quadrada de x menos 4 ao quadrado mais y menos 3 ao quadrado, que é menor que delta. Ok? Então, y menos 3 é menor que delta. Y menos 3 é módulo, é menor que delta. Estas são as hipóteses, as informações que vou usar para provar que esse x quadrado menos y quadrado menos 7 é menor que delta, que é y. É menor que y. Então, vou dizer assim. Dado epsilon maior que zero, vou começar com essa conta que tem a ver com epsilon aqui. Módulo de y quadrado, x quadrado menos y quadrado menos 7 vai ser o quê? Aqui então, tem que começar a manipular a expressão desse aqui para fazer aparecer o delta. E como depois de aparecer o delta, consigo aparecer, fazer aparecer epsilon. A primeira coisa, como antes, aqui podemos eliminar o parênteses. Então, o que ficaria? X quadrado menos y quadrado menos 7. Simplesmente tirando parênteses. X quadrado menos y quadrado, tá? Tirei o parênteses daqui, né? Aqui, tira a parede. Então fica assim. Aqui agora, necessito para que faça aparecer um x menos 4 e um y menos 3. Como aqui está quadrado, então a melhor coisa a fazer é você trabalhar com diferença de quadrados, ou soma pela diferença. Né? Certo? E se for aqui um x menos 4, para que seja a soma pela diferença,
Tendia a vedere un x mais 4. E x mais 4 vezes x menos 4 é x quadrado menos 16. Ou seja, necessito menos 16. E aqui tenho menos 7. Então, está me faltando quanto? 9, né? Então, o que eu vou fazer? Vou somar 9 aqui. Para aparecer 16. Mas como que eu vou? Como fiz antes? Vou somar 0. Então, seria menos 7 e aqui. Mais 9, menos 9. Certo? Então, esse mais 9, menos 9... vale zero. Não muda nada como. Só que se agora juntar menos 7 com menos 9, fica menos 16. X quadrado menos 16. Menos y quadrado, que está sobrando aqui, e o mais 9 que está sobrando do outro lado, mais 9. Então, observa que se eu fatorar com menos 1 aqui, o y com 9, o que é que acontece? Como fica a conta? Vou continuar aqui. Aqui vou deixar quietinho assim como está. Mas aqui vou fatorar com menos 1, primeiro. Y quadrado menos 9. Aí. Então esse y quadrado... mais 9, fatorei por menos 1. Então fica menos fora, y fica positivo e 9 fica negativo, porque quando você multiplica de novo o menos, fica menos y quadrado e menos por menos dá mais 9. Então essa conta aqui agora, vou fatorar usando diferença de quadrados. Aqui tenho o 16s com x. Vou fatorar aqui usando diferença de quadrados e aqui diferença de quadrados. Então, como que ficaria a conta? Ficaria x menos 4, x mais 4, menos y menos 3, y mais 3. Assim que ficaria. Então, observa que aqui apareceu o x menos 4 e o y menos 3. Então, vou aplicar desigualdade triangular, certo? Desigualdade triangular. Esse faz o papel do A e esse faz o papel do B. Então, ficaria módulo de A. Mais o módulo de B. Observa que o menos 1 acompanhou aqui, o menos. E aqui no meio ficou mais, positivo, certo? Agora aqui vou aplicar a propriedade do produto de módulo, como fiz na conta anterior. O módulo do produto é o produto dos módulos, então aqui fica... módulo de x menos 4 vezes módulo de x mais 4 mais módulo de menos 1.